Depois da morte de Gatsby, Nova York perdeu a graça para mim. A cidade, minha antiga miragem cintilante, agora me deixava doente. Na minha última noite em Nova York, eu voltei àquela imensa casa incoerente mais uma vez. Os empregados de Wolfshine tinham limpado tudo. Ele deu todas aquelas festas esperando que ela aparecesse uma noite. Parece um parque de diversões. Mas como vive aqui sozinho? Ela faz tudo parecer tão esplêndido. Você não acha, meu velho? Música! E nós podemos dançar a noite toda. Você irá, meu velho? Precisamos de você. Eu queria que pudesse ser sempre assim. E será assim. Eu lembrei de como todos nós fomos à casa de Gatsby e suspeitamos de sua corrupção. Enquanto ele ficava diante de nós, ocultando seu sonho incorruptível. É perfeito, de sua perfeita e irresistível imaginação. A lua subiu no céu. Enquanto eu ficava lá refletindo sobre o mundo velho e desconhecido, eu pensei na admiração de Gatsby quando ele viu pela primeira vez a luz verde no fim do deck da Daisy. Ele tinha feito um caminho tão longo, e seu sonho deve ter parecido tão próximo que ele não podia deixar de agarrá-lo. Mas ele não sabia que tudo já havia ficado para trás. Gatsby acreditava na luz verde, no orgásmico futuro que ano a ano recua diante de nós. Ele nos escapou lá, mas não importa. Amanhã nós correremos rápido, abriremos mais nossos braços e numa bela manhã nós iremos em frente. Barcos contra a corrente, trazidos de volta incessantemente ao passado. Gatsby, de Nick Carey. Grande Gatsby.